Estamos dentro da Kombi canastra. Aqui no Vila Quintal de casa, pessoal. Olha que experiência. Você precisa vir viver isso aqui. A Kombi é toda decorada e você tem toda essa natureza em volta aqui, ó. Olha que lindo aqui. E aí, gente, bora dormir aqui na Kombi, ó. Olha que charmosa que ela é. A cozinha. Você entra no banheiro e aqui você toma um banho bem curtindo a natureza. Olha aí que delícia. Já salva esse vídeo, porque você vai querer viver isso também.